Quem encontrou o corpo foi a Samila, de apenas 12 anos. Ela estava brincando na rua com os dois irmãos. Nós pensamos que era pé de boneca, que estava parecendo borracha. Aí eles pegaram e disseram que não, parecia pé de cachorro, o Samuel. Aí o Emerson disse que era de cachorro também. Aí eu peguei assim, então vamos resolver o problema chamando a mamãe. Aí eles pegaram e foi lá. A inocência da criança fez com que os moradores demorassem a entender o que estava acontecendo. Nem a mãe da Samila acreditou. Eu estava lavando louça, ele chegou, né, correndo, assustado, e falou, né, que tinha um pé ruído. Aí eu pensava que era pé de cachorro, né? Aí eu falei até assim, se for mentira, eu vou lhe bater. Aí ele falou assim, não, mamãe, bora lá ver. Aí minha menina pensou que era de boneca. Essa mãe parece que é de boneca. Aí eu peguei e saí, né? Mas eles, quando cheguei lá, fiquei olhando. Aí eu falei assim, não, é pé de gente mesmo. Aí eu peguei um bolinho de barro, coisa assim, eu vi a unha. Aí eu falei assim, não, é de gente mesmo. Aí eu falei assim, tem que ligar pra polícia. As crianças aqui da região costumam muito brincar num lote baldio como esse aqui. Foi numa dessas brincadeiras que elas encontraram o corpo. Elas estavam brincando ali, ó, bem no fundo, e naquele montinho ali estava um pedaço do corpo desenterrado. Foi aí então que eles pediram ajuda. Que ninguém esperava, né? A gente passava aqui e viu o mau cheiro, mas a gente nunca sabe que poderia ter uma pessoa enterrada ali. O corpo encontrado já estava em decomposição, o que dificultou o trabalho da perícia. Não foi possível nem identificar o sexo e a idade da vítima. Segundo os peritos, só com um laudo mais detalhado para saber se houve violência e a causa da morte. O caso chocou os moradores de Goianira. Para eles, o local se tornou violento por causa do abandono em que a cidade se encontra. Andando aqui pelo bairro, a gente vê a quantidade de lote baldio que tem só aqui, ó, nessa rua. Um ali na esquina, um outro bem aqui, outro aqui do meu lado esquerdo e um outro ali logo na frente onde o corpo foi encontrado. Aqui do meu lado esquerdo tem duas casas que começaram a ser construídas e não terminaram. E segundo os moradores, serve como mocó para os bandidos se esconderem e usarem drogas. Valdileia, você mora aqui na rua, isso, né? Falta praça, falta muita coisa para as crianças. Bastante, bastante. Não tem lugar nenhum para as crianças se divertir, para brincar, não tem praça. Aqui os lotes estão abandonados, não tem um roçamento que eles fazem. Geralmente é a prefeitura que deveria fazer, não faz. Se quiser, os moradores que tem que capinar, com enxada se virar. Não, assim, à noite que tem as polícias de Goianira, quando chama, vem. Mas assim, não é o suficiente para Goianira. Goianira está crescendo, está bem, está grande. Entendeu? É a primeira vez que aconteceu aqui, no setor. Inclusive, eu trabalhava em Goiânia, tive que pedir a transferência para cá por causa do perigo que estava. Porque descia, era arrastão que fazia. Então, assim, tá muito difícil mesmo. Eu já fui seguida na minha rua já por um rapaz. A minha sorte que tinha muita gente à frente, acho que ele ficou intimidado e voltou. Mas, assim, tá muito perigoso.